top 5. Pode chamar o Biel, tá pronto? Vamos lá? Tá pronto! A quarta luta de Muay Thai para subir ao octógono da equipe Snake Tiger de Ibiá. Vem aí, Biel!
Fim do primeiro round. Fim do primeiro round entre o campeão da equipe Freitemer e Dibia pelo Reinaldo Tonácio da equipe Top Team. Agradecer mais uma vez a Prefeitura Municipal, a Faculdade Cidade de Campanel, Secular Avenida, Sonhando Professional, Geoambiente, Dr. Reinaldo Giro, Droga Vida. Para subir ao octógono, Octógono Miel, anunciando o segundo round, Bianca. Vai chegar.